pensou se eu tivesse parado, desistido no meio do caminho? Quando a chuva escorria na telha e a mesa mais farta era a do vizinho. Quantas vezes me senti sozinho, incapaz de olhar pro espelho, mas capaz de exercer minha fé, expressar minha dor chorando de joelho. Lembrou do sonho, das Audi, da fumaceira no breu, da playboyzada e dos opalhas queimando de pneu. Vi 4 amigos meu e pro crime de otário, vi 5 pretos na favela virar em... Agora é champ, nave rebaixada, projete no engate da danada. Daqui pra Riviera é quase nada, descendo a baixada, sente as...